cara. Chega aí, cara. Calma aí, Iago. Pô! Cala a boca, mano. Hoje sou engenheiro, trabalho, mas o meu time do coração é o Botafogo. Hoje estava em Montevidéu, trabalho com engenharia, saí de Montevidéu, era meia-noite, para chegar aqui em Chapecó, onde o Botafogo vai jogar. E tenho certeza que vamos fazer um bom jogo e tentar sair daqui com uma vitória. O ano passado eu estava cá quando nós ganhamos 2-0 da Chapecoense, fizemos um bom jogo e saímos com a vitória. Oi. Beleza, meu querido? Abraço, Deus abençoe. Obrigado, viu? Sucesso. Amanhã bom jogo. Não, tamo junto. Para que nós estiver na região aí, nós se falamos. Eu e o professor. Obrigado pela torcida. Valeu. Assim, em relação ao jogo do Flamengo, assim, o que você acha que o Botafogo pode tirar de mais positivo? Assim, por exemplo, o time não ficou tanto com a bola, mas quando teve foi super incisivo, não deixou o Flamengo entrar na área, estava muito bem postado. Assim, que fatores que você destaca de positivo para essa partida agora contra a Chape? Eu acho que isso, a efetividade ofensiva, né, que tivemos, fizemos 2 gols logo no primeiro tempo e a nossa efetividade também é defensiva, né? Soubemos suportar o Flamengo, que é um time que joga muito bem com a bola e eu acho que isso foi um ponto muito forte da gente nesse jogo. A expectativa de fazer mais um grande jogo, se preparou para esse momento e a gente espera fazer mais uma grande partida, claro, sempre respeitando os adversários, até porque o Campeonato Brasileiro está chegando na sua reta final e não tem jogo fácil. A gente está preparado para fazer nosso melhor e sair daqui com um grande resultado.